sempre. Ai, que agoniante, não vai! Olá, seja bem-vindo! Ai, no vídeo dessa vez. Peraí. República Federativa do Brasil? Oh, meu Deus, eu estou nascendo! Salve, rapaziada! Cara, tá chovendo. Meu Deus do céu. Oi, gente, seja bem-vindo a mais um vídeo de My Summer Car. Que isso? Esse jogo aqui é muito detalhado, cara. Eu tenho medo. E você não tem que me ajudar a jogar isso aqui, tá? Quem que tem pra comer? Pizza? Salsicha? Lasanha? Temos aqui. Não, tô tomando uma cerveja já. Nossa, segunda de manhã, café da manhã, eu ganhei uma Brahma. É... Nossa, que porco que eu sou, cara. Não, não vou ficar bêbado. Não vou ficar bêbado já agora, né? Mano, eu nunca joguei isso aqui, tá? Vai, fica aí. Não, vou botar lixo no lixo. Eu nem sei onde é que tem lixo. Meu Deus do céu, velho. Mó chuva. Mó vontade de mijar também. Oh! Oh! Nossa, isso é meu mijo. Eu preciso muito ir no médico, hein? É pra ser verão e esse é o meu projeto. Deixa eu botar o banco dentro, senão vai estragar. Pega o banco. Pega o banco. Meu objetivo hoje é simples. Simplesmente montar esse motor que tá todo desmontado. Todo. Gente, tudo desmontado. Não tô falando pouco, tô falando tudo. Zé, é tudo desmontado. Eu vou demorar um ano pra terminar esse carro. No mínimo. E eu nem ensinei os parafusos. Fica a peça de catálogo. Oh, ok. Rodas. Volante. Aham, turbo. Show. Acho que isso aqui é importante. Beleza. Eu não vou negar, eu vi uns videozinhos de como é que começa a jogar esse jogo aqui. E essa porta não fecha. Eu quero fechar... Mano, eu quero fechar essa porta. Ali. Obrigado. Eu vi uns videozinhos de como é que começa a jogar esse jogo, porque esse jogo aqui é extremamente complicado. Vai, cartinha. Fica aí. Fica paradinha. Ok. Não! A carta! Liga. Meu Deus do céu. Primeiro dia da minha vida nesse jogo. Já é noite. Eu tô rezando pra essa carta não cair, velho. Porque é o seguinte, eu tenho que levar essa carta na cidade. Ou porque eu já sei disso? Porque assim, eu só vi o tutorial de como monta o motor. Porque agora o resto depende de vocês pra me aprender. Então, vamos pra cidade comprar peça pro motor. Esse jogo é tão realista. É um The Long Drive realista. Eu tenho medo. Mano, se cair um raio em cima de mim, eu posso morrer. Porque nesse jogo tu morre, é pra sempre. Se perde tudo que tu conquistou. Oh! Nossa, a motinha. Ela tá suave. Tenho medo de acelerar mais do que isso. Cadê a carta? Calma. Puxa o pezinho. Cadê a carta? Ai, a carta tá aqui. Cara, se tivesse perdido essa carta, irmão, estaria muito... Eu não consigo pegar a carta. Jogo, deixa eu pegar. Ai, que perigo. Nossa, teria me ferrado tanto se eu tivesse perdido. Não! Esse jogo aqui é mais realista que a vida real, tá? E se passa numa época muito antiga. Só Alan Zock estava vivo nessa época. Onde não existia internet. Filha da... Cara, eu vou ter que pegar essa carta no... Eu vou ter que levar ela na mão. Será que eu consigo levar ela na mão? Vamos ver. Peguei aqui. Show. Vou botar a carta aqui. Aí eu vou ligar a coisa. Ligou. Peguei. Pega. Não tá pegando. Não apaga. Nossa, quase apaguei. Envelope. Tô tentando pegar o envelope, não tá dando. Ai, eu não tirei o pezinho, eu acho. Ai, eu não tinha tirado o pezinho. Aqui o pezinho, deixa eu tirar o pezinho. É, não adianta agora que eu tô no chão, né? Ou adianta. Ou adiantou. Não apaguei a moto. Eu sou muito gostosão, velho. Eu não apaguei a moto. Vambora. Relasquei, tô torto na moto, mas pô, o envelope não caiu. O que é esse aviso? O quê? Tem um trem! Oh! Nossa, não tá. Ok, não tinha. Olá, eu sou do Rally. Vambora. Se inclinou, preparou pra fazer a curva, fez a... Oh! Quase bati a cabeça. Ai. Eu sou burro, né? Vou deixar assim pra não atrapalhar. Cara, eu tô levando papel na boca, basicamente. Eu nem sei qual das duas estradas dá pra cidade, tá? Eu tô falando bem sério. Será que é essa que dá pra cidade? Tô torcendo pra que sim. Tem mapa. Oh! Vou cortar giro. É! Vambora. É os guri, porra. Ai, para de chover, obrigado. Oh, tem um carro abandonado ali.
O Rick não tem mapa, então nem ideia o que pode ser esse carro, onde pode estar. Poderia ter peça pro meu. Bom. Já começou a chover de novo, caraca, mano, eu tô em casa? Onde eu moro é assim. Pera, não sei onde é que eu tô. Ah! Filha da mãe, que susto! Vagabundo! Mano, o cara quase me atropelou, aquele puto. Estou indo muito rápido. Muito rápido. Tô mais de 100, eu acho. Não é uma hora pra cair, não é uma hora pra cair, Beat Gamer! Que ódio! Filho do Beat. Howard, filho do Beat. Boa. Ai, não tá chovendo. Graças a Deus. Direita! Lembre da direita. Não é esquerda, tem certeza que não é esquerda. Nada pode acontecer. Só ir de boa, com calma. Tenta não rampar, bater a cabeça, quebrar o couro, rachar a cuca, separar o pacote em dois. Eu não comecei nem a jogar ainda, gente. Nem comecei a jogar. Vocês já deram like no vídeo? Se inscreve aí, na moralzinha. Caraca. Oh, putz, me perdi. Pra que lado agora? Eu acho que é pra cá. Era direita, era só dobrando a direita, né? Mano, que bagulho é aquele? Mano, que bagulho é aquele, velho? Salve! Vambora, finalmente asfalto. Fiquei curioso pra saber o que é aquele bagulho lá. Olha, mano, é uma... Ih, é uma descida reta. É um salto? Nem ferrando que é um salto. Ai, meu Deus, esse jogo tem modo sandbox? Ai, eu quero. Ou pode ser alguma competição do jogo mesmo. Eu preciso comprar uma corrente dentada. Lembrei agora que eu tava indo fazer na cidade. Mercado do Tamor, 500 metros. Vambora. Ó, 70. Isso é mais de 100, porque tá em milhas. Fudeu. Meu Deus. Nossa. Nossa. Cara, quando tu sabe que tu pode morrer a qualquer momento e perder tudo, a vida muda. Tá, combustível. Mercadinho dele. Chegamos. Pezinho, desliga a moto. Ah, finalmente cheguei. Ah. Salve, meu querido. Me tá sendo te interessa, mano. O que que eu vim comprar mesmo? Eu preciso de um filtro de óleo. Preciso de... Quantas velas precisa? Colante, uma bateria. Não sei se precisa de bateria. O que é isso aqui? Preciso de uma corrente. Cala a boca, pelo amor de Deus, cara. Não quero saber, mano, seu bosta. Só as velas, não tô lembrando. Só uma vela, será de ignição? Uma só. Quantas no carro? Acho que vai mais, né? Vamos levar todas. Não precisa de freio. O quê? Ok. Ah, eu vou ter que... Não. Aí, MPM. Ok, essa textura BR tá muito boa. Cala a boca. Fica aí só, eu tenho que dar uma mijada. Nossa, eu preciso muito ir no médico, mano. Tá muito errado. Cara, como é que eu vou levar isso? Tô falando bem sério agora. Como é que eu vou levar isso? Cara, não, acho que não tem como levar isso. Ok. Fica bonitinho ali. Porque não vai fixar isso aí. Oh, ferrou. Será que eu comprei desnecessariamente? Fiquei em cima. Ok. Não, filha da... Não dá por não vir inventando. Eu quero começar a arrumar meu motor do carro pra mim ir pro campeonato de rally e dar um pau nos Nilba. Suave. Não deve ser difícil, né? Eu vou querer iniciar também já. Ó, tá, eu vou. Tu tá de sacanagem. Quero ser um corredor ilegal e fazer... Sabe o pior de tudo? Todo o caminho que eu fiz eu vou ter que voltar agora. Ok. Por favor. Eu nunca pedi nada. Tá. Poxa, não tem como roubar um carro, não. Depois eu me viro com os polícia. Ou vim de barco, não tem como. Tem um lago ali, eu tenho um lago na minha casa. Deve ser o mesmo lago, não. Tá, se antes era tudo direita, agora é tudo esquerda, não é? Que susto. Caraca. Caminhãozão da Brabo. Que eu não caia. Eu tô já quase uma hora nessa desgraça se bobear. É difícil esse jogo. Mentira que tem ônibus. Eu podia ter vindo de ônibus, né? Mano, eu vou passar de 70 milhas por hora, ou é KM isso daí? Ah, não, é KM. Pô, mas 80 nessa merdinha aqui já é muito, não? Ai, tem um caminho ali, ó. Acho que é por aqui a entrada, né? Porque eu moro no mato. Tá, não tem ninguém atrás de mim nem na frente, né? Ok, a vida é bela. A vida é bela. Pra cá.
Será que é muito difícil montar o carro? Falando bem sério, ou tem um outro veículo sem ser a moto, um que eu não caia e morra, ou que eu possa botar as coisas dentro? Uou, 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 uou. Não caiu nada, né? Não caiu, não caiu, não caiu. Espero que não venha aquele louco de novo. Eu fiquei com medo, levei um susto. Pesadelo, vou sonhar aquilo. Mano, essa estrada é muito irregular nas pontinhas, é muito ruim, tu tem que ficar no meio. Trem não passa, eu não vou olhar pros lados, só vou ir. Ó. Oh. Ah, eu tô na rua de casa, aleluia. Tô reconhecendo a terra. Aleluia, eu cheguei em casa. Nossa, tá morrendo de sede. E estresse. Já sei o que que tira o estresse. É. Nossa, que bom que eu apaguei a moto. Vai, fica aí. Pezinho. Entrei o combustível. Pezinho. Show. E pega o... Não. Ai, que momento pode ter caído essa desgraça? Eu não fiquei cuidando. Oh. Isso é um pesadelo isso, cara. Vai ser um pesadelo. O que que mata a sede e tira o estresse? Oh. Oh. É mais um, mais uma. Oh. Ah. Pera, mano, eu tenho que ligar... Pera, eu não posso comer coisa crua, não? Oi, meu filho, eu sou seu pai e estamos... Eu e seu pai estamos saindo de férias depois de todos esses anos. Tô nem aí. Quero comida, lasanhão. Não. Caixa de macarrão. A lasanha? Abre o forno. Tem micro-ondas, não? Como é que eu como nesse jogo? Ok, meti a salsicha na boca e tô feliz. Deixa eu dar aquela cagada pra salvar agora. Mano, alguma coisa caiu muito pesado aqui fora. Vamos começar a trabalhar, né? Montar o motor do carro. Isso aqui é a caixa de óleo. Isso aqui é a parte de cima, que vai se... Que vai... Não, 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 não! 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 Ufa, desmontou. Nossa! Tá, meu Deus do céu. Gente, eu não sei montar um motor. E tá na hora do speedrun! Mano, que agoniante, não vai! Ah! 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 Vou transformar essa lata em pura emoção. Já tá tarde, mas eu não vou parar. Na raça sem medo, eu vou. Eu não posso botar um motor nisso aqui, eu ia ficar muito mais feliz. Ah, não dá! Taca óleo, mete o aço. Vou fazer esse motor dar um passo. Martelada sem cansaço. Essa máquina vai rugir. Sai da frente, seu palhaço. Eu juro que eu ouvi alguém. Acho que é o estresse do meu bonequinho, tá no máximo. O motor tá quase pronto, cara. Quase pronto. Ah, não, mas esse jogo tem que pagar conta de luz. Apaga a luz. Deus, não dá pra ver porra nenhuma. Eu me arrependi. Mano, eu vou dormir. Vou pegar no sono. Tá, vamos beber umas bira. Passei o estresse um pouquinho. Matar a fadiga. Isso aí, vamos abrir a geladeira. Vou comer aqui, beleza. Tomar um leitinho também. Nossa, era pra matar a sede. Leite não vai matar a sede. Cara, o único jeito que achei vai ser esse. Tá, ok. Eu só preciso ligar a luz. Em algum lugar deve ter uma tomada aqui, alguma coisa que liga. Ali, ó. Ok, fica aí, fica aí, fica aí, fica aí. Ah, liguei a luz. Graças a Deus. Nossa, véi. Olha tudo que eu tive que fazer pra ligar a luz. Ah, eu preciso dormir. Vou mimir. Nossa, cara, que aventura que foi. Isso só foi um dia do jogo. Uma hora e meia jogando isso. Ah, preciso dar uma cagada, uma mijada. Bom, gente, espero ter gostado. Me ajudem aí o que eu posso fazer nos próximos episódios, porque eu não sei nada. Eu só sei que o objetivo do jogo principal é montar esse carrinho, fazer corrida e botar todo mundo pra mamar. Espero ter gostado e até mais. Fui!